Opa, fala tudo aí, Dão. Chegou, mano. E aí? Eu tô só arrumando aqui o bagulho. O bang. Ai, ai. Que isso? Eita! Vamos ver aqui no buiá, mano. Ô, louco! Buguei tudo aqui. E aí, Guiabelão? E aí, mano? Fala tu. Bora aquecer. Aqueles piques. Quando eu compartilho a live, mano. Deixa eu compartilhar a live aqui. Que isso? Salve, Alisson. Tudo bem? Ô, louquinho, Daniel. Ô, louquinho. Ô, louco, tô ouvindo meu retorno. Deixa eu arrumar aqui. Ah, tudo certo. Agora tenho que pôr no Face. Você é tão linda porque não mostra o rosto. Sou linda não, mano. Sou feiona. First blood. Nossa, o cara me matando. Tive que matar ele rapidinho, mano. Ele não, ele quis me matar. Pera aí, então. Double kill. Ele não entende que eu tô ausente, mano. Não sabe esperar, não. Double kill. Opa! Deixa eu postar agora no. Deixa eu ver agora no. Double kill. Esse cara tá perdendo, mano. Ô, louco. Oxe, que isso? Bala infinita? Double kill. Espera mais um pouco, eu tô postando aqui, ó. Double kill. Estou postando. Double kill. Alô, tão me ouvindo? Fala tu. Double kill. Agora eu vou jogar, filhão. Quero ver agora se vocês vão fazer tudo isso de kill. Fala tu. Eita, os caras tá de tudo espaço 12. Corre, doidão! Caramba, que mentira! Metade do rosto. Quem? Esse Daniel é o Daniel, mano? Daniel enche o saco, velho. Triple kill. Fala, tu. Tentando postar aqui, mano.
Agora eu vou postar no. Oi, Marlon. Tudo bem, mano? Eita, esqueci que eu tô no VR também. Calma aí. Deixa o like, bebê. Deixa. Eu esqueci que eu tava no Buiá, mano. Oi, Melk, tudo bem? E aí, calma. Beleza? Eu ainda tô arrumando um negócio aqui, mano. Pera aí. Deixa eu copiar o link. Que Suzy. Caraca, velho. Opa, opa, opa. A galerinha, level up vai aparecer na live hoje, hein? E aí, Wenderson, tudo bem, mano? Eita, doidão! Tudo bem, calma. Eu tô só compartilhando aqui, mano. Meu dedo tá grudando na tela. Meu dedo grudando na tela, eu não consigo me mexer direito. Vou levar nas costas. Só no pé, só no pé. Deixa eu arrumar aqui, passar óleo no dedo, mano. Senão não vai dar certo, não. Fala tu. E aí, quem vai jogar comigo na próxima? Passar óleo no dedo. Aquele pix. Os caras estão enchendo. Nossa, a gente ainda ganhou, nem joguei. Opa! E galerinha, deixa o likezão, mano. Tava só ausente, eu nem vi nada. Tô postando aqui no, nos grupos. Bora, alguém quer jogar, mano? Fala aí. Fala tu. Tempo esgotado? Como assim? Eita, doidão. Um alô. E aí, Paulo? Beleza? É o João? Dá um alô pro. E aí, Myron? Alô, Myron. Daniel, se você for o Daniel que eu tô pensando, que fica me ligando, é você mesmo, mano. Fala tu. Eita, doidão! Que isso? Já compartilhei demais. Deixa eu ver aqui agora no. Quer jogar, DJ? É o Madara? Ah, não, Madara. Então não é você que enche o saco, não. É outro Daniel. Você não enche o saco, você é lindo. Eita! Brota na livezinha, doidão! Já deixa o likezinho. Deixa o like, bebê. Deixa. Eu vou mandar o link do grupo. Fechou? Agora que eu já compartilhei, vamos jogar, né?
Fala tu. Como que eu faço pra... Que isso? Não vou ligar a câmera não, cê é louco. Eita, quase, hein? Entrei em choque agora, achei que ia ligar a câmera, doidão. Opa! Quase que eu liguei a câmera de novo. Eu não quero ligar a câmera, eu quero, tipo, deixar invisível. Não tem como? Sai, doidão. Não é medo, não, mano. É que eu não gosto de câmera, não. Odeio câmera, velho. Real. Copiei o link, eu vou mandar. Eu vou mandar no Buiá. Como que eu mando? Eu não sei. Me ajuda. Ah, mano. Fala tu, vou mandar no Discord. Eita. Vou mandar no Discord. Pronto, agora vai. Eu vou mandar para vocês agora, peraí. Isso? Nós somos todos filhos de Deus. Graças a Deus, mano. Ainda não, Rafinha. Peraí que eu tô pegando o link aqui. Valeu pra quem tá deixando like, doidão. Tamo junto. Deixa o like, bebê. Deixa. Tá abrindo o Discord aqui, mano, pra me pegar o link. Oi, Jaime, beleza? Fala tu, como é que tu tá? Que isso, que isso? Valeu por seguir no Buia, mano, tamo junto. Opa! Olha o likezinho, moço. Deixa eu achar aqui o negócio. Agora acho que achei o link. Vou copiar. Caraca, cheio de mensagem. Aí, mandei o link, mano. Alô? Fala tu. Alô? E aí, mano? E aí? Beleza, mano? Beleza? Bom, é galerinha do Buiá, bora, bora, bora. Entra aí, entra aí. Valeu, Daniel. Tamo junto, mano. Vai pela sua presença. Opa, bora, bora, bora. Entra aí, mano. Vem jogar, vem jogar. Opa! Que isso? Beleza, Daniel, tamo junto. Oi, fala tu. Qual que é o ID da sua guilda? Oi? O ID da sua guilda? Você quer entrar na minha guilda? Hã? Pode entrar, ela é aberta, mano. Peraí. Eita, doidão, já encheu, mano. Pera aí que eu tô lendo uma mensagem aqui. Depois eu entro no caso que o meu tá. Eu já tô numa guilda, sabe? Tá falando que tá, tem que esperar por 24 horas. Ah, tá. Tem que Entrei todo esperar, mundo, mano. já tem um tempo que eu tô nessa guilda. Bora, bora, bora. Nossa, tá muito barulho na casa de vocês, mano. Salve, Gigi, beleza? E aí, mano? Chegou, bro. Fala tudo aí, down. Deixa o like, bebê.
Deixa. Opa! A galera que não for inscrito, mano, se inscreve no canal. Bora bater 1.000 inscritos, mano. Seja bem-vindo. Falado. Valeu, Daniel. Tamo junto. Eita, então. Nossa, quanto barulho. Ué, cadê os caras? Ah, um lá. Meu Deus. Que isso, mano? Nossa, eu errei. Meu Deus. Ah, os caras se escondendo. Para com isso. Atira, atira. O jogo não tá atirando, não. Eita! E aí, Nicolas, beleza, mano? Fala tu! Tô bem, mano. E você? E aí, Bolota? Tudo bem, mano? Eu tô super bem, mano. Graças a Deus. Eita! Toma o famoso. Não tem como. Oxe, eu tava no cover. Valeu, Tamir, se seguindo buia, mano. Tamo junto. Que isso? Dá a cara pra mim, bebê. Nossa, tá mó alto o som. Tá muito alto aí, gente. Olha o capa, moço. Nossa, nem vi. Nem vi. Que isso? Olha o famoso 3K, moço. Cheio ousado. Beleza, mano. Nossa, tô meio famoso. Espera aí que eu vou matar esse cara. Agora eu vou pegar, velho. Me deu o famoso, toma o famoso. Que aqui é. Ai, meu Deus. Opa! Deixa o like, bebê. Deixa. Agora. Nossa, eu buguei. Já dei um tapa. Eita, roubaram minha aqui, eu roubei aqui de alguém. Que isso? Deixa eu ver aqui o buiá. Nossa, cara. Quero que vocês. Olha o cara, lá na placa. Vamos sim, Nicolas. Vamos jogar sim, mano. Falar tu. Nem teve corpo. Vamos jogar ranked daqui a pouco. Eita, roubei uma killzinha do. Opa, opa. Roubaram a minha e eu roubei de alguém. Mosquei. Ah, bugadão.
tô gostando demais, mano. Fala tu, X1? Esquece X1 dos cria, fala tu. Hoje tu não fez, tá muito. Sou tricolor, mano. Tava muito Jogar. demorado. Ver você jogar de 12? Mano, se faz 12, eu vou te contar, viu? Sou muito fã, não. Mano, na hora que eu morri, o cara. Eu morri. Oxe, achei que o cara tinha caído lá embaixo. Nossa, Jesus, esse cara que te matou, eu tô mostrando. Caraca, eu tinha. Achei que ele tinha caído lá Ô, embaixo. Suzy, você tava aterrando esse cara? Não. O cara que te matou, você pegou ele? Não tem nem não. Fio, o cara tomou dois carros. Ai, socorro. Eu não sei Você jogar com desfazose não, tem mano. sete? Paparam o meu kill? Mais um. Eita, doidão! E aí, Carlos? Fala tu, mano. Vai ter X1 dos cria sim, mano. Se alguém criar a sala, vai ter X1 dos cria hoje. Olha o cara aqui. Posso ajudar? Eu fico agoniada se eu não dou cala, mano. E Eita, a sua, fica pior doidão! Parece que piorou. É isso? Eita! ainda. Que Azul, te tomou isso? Famoso 3K amarelo. Opa! Vamos jogar assim, mano. Vamos jogar assim. Fala tu. Eita, doidão! Ai, pega a arma, feio. Meu Deus, fui amassado ali, hein? Poxa. Ah, mas só uma aqui só. Ganhamos já. Dois caras Ei! Bora jogar uma rank agora, doidão! Você vai fazer personalizado? Eu Nicolás. crio lá. Eu tenho só uma. Eu fui a de Só uma sala, ele qualidade! tem só uma sala, ele falou. A Suzy matou 16, eu matei 9. Que isso? Tá mentindo, mano? Tá doido, rubro-negro, é? O Nicolas só tem uma sala aqui. Eu creio Eita, que eu tenho uma galerinha! sala. Tem sala? Isso. Faz fala aí! Bora fazer uma sala então, galerinha? É o Suzy que tá na live lá? É a Suzy. Tá, eu vou te adicionar e daí eu te chamo pra sala, tá? Beleza. Tá, aceita aí então. X1 dos cria, beleza? Jesus, cria doidão. Coloca a senha Tá, vou padrão, por criar aqui. favor. Coloca a senha 2020. 2020. Isso. Tá, o nome da sala vai ser Suzy Pro, então. Põe Falar X1 mais, dos eu cria pro pessoal saber que é que tem gente que avacalha. Calma aí, tá, deixa eu ver seu nome aqui fizendo. de novo. Xerife. Gente, pode deixar que eu não vou cair não, doida. Beleza, mano. Aceitou? Tá, eu vou criar lá. Beleza. Deixa eu chamar a Suzy. Pronto, vamos lá, galerinha. X1 dos cria insano. Que isso? Guri empolgado. Vai ter sala, Victor? Vai ter agora. Valeu, valeu. Beleza, mano. É o Coringa? E aí, galerinha do Buia? Fala tu. Salinha agora, mano. Ah, foi você que criou a sala ontem. A minha live.
A minha bateria acabou ontem, mano. Aí meu celular desligou. Eita, doidão. X1 dos cria. Criado. Bora, galerinha. Já vou digitar o ID aí pra vocês. E a senha, ó. Vou falar, hein. 19, 47, 43, 8. Esse é o ID e a senha 2020, mano. Eu vou assistir, né? Se ele me pôr pra assistir, eu assisto. Bote pra assistir, maninho. Deixa eu mandar mensagem aqui, ó. Eu tenho que assistir pra ver se não tem ninguém avacalhando, pra ver bonitinho. Seu IP tá banido, Nicolas. Xiii, Nicolas. Que isso? Beleza, moçada, só vem, ó. Ó o ID aí e a senha, hein? Quero ver. Puta merda, mano. A gente vai online pra mim aqui, eu vou chamar, mano. O Zado tá online. Quem mais? O Gigi. Gidão. O Alok. Galerinha, não chama o pessoal da lista de vocês, mano. Só quem tá na live. Pro pessoal não avacalhar, entendeu? Galerinha, as regras básicas, hein, mano? Uma arma de rush apenas. Bate a panela, mano. Não esquece de bater panela, pelo amor de Deus. Sem granada. E sem mina, hein? Se trancou no gelo, pode matar na granada. Não pode se trancar, não, hein? É, galerinha que não for inscrito no canal, mano. Se inscreve no canal aí, doidão. Tamo junto, é nóis. Que isso? Fala aí, Leonardo. Beleza, mano? Bora, X1 dos cria? Fala, tu. Fala, tu. Valeu, Nicolas. A senha é 2020, mano. Ó, o ID. O ID é 19, 47, 43, 8. E a senha é 2020, mano. Entrou? Deixa eu ver, ó, o Coringa. Não te vejo, mano. Me coloca pra telar aí, doidão. Me coloque pra telar. Tem regra sim, mano. Aí sim, Nicolas. As regras são uma arma de rush apenas. Não vale avacalhar, hein? Não atira nas costas. Bate a panelinha. Sem granada. Sem granada de flash. Sem nada disso, doidão. Era pra mim assistir, mano. Colocou pra telar? Colocou, agora sim. Eita! E aí? Geral entrou? Olha o Melk aí, mano. Bora, bora, bora. A senha 2020, mano. E ID de novo e a senha, hein? Olha o ID. 19, 47, 43, 8. E a senha 2020, mano. Olha no Bru. E aí, mano? Beleza?
Já chega deixando aquele likezinho pra fortalecer, doidão. Deixa o like, bebê. Deixa. Eita. E aí, Magic, beleza, mano? Olha a ideia sem aí, mano. Todo mundo entrou? Podemos começar? Fala, tu. Escreva no papel, Binho. Obrigada, mano. Tamo junto. Você já sabe, né, bebê? Deixa o like, bebê. Deixa. Opa, mais um inscrito doidão. Valeu pra quem tá se inscrevendo no canal, mano. Tamo junto. Eita, doidão. Eu ainda não sei mexer direito, mano. Mas eu vou aprender pra aparecer aqui quem tá se inscrevendo. Deixa eu ver aqui se eu consigo. É o Gidão. É o Gid, mas não é o original, não. Vamos começar, mano. Já entrou bastante gente. Bora, bora, bora. Um salve pra Dai. Ele acha que eu vou ser burra, né? Vai nessa, viu? Aqui é a macaca velha. Deixa eu ver se eu consigo colocar uma capa, mano. Opa! Começou a sala, hein, doidão! Agora eu quero ver tiro, porrada e bomba. Não tem jeito. Que isso? Que isso? Deixa eu achar aqui uma capa bonitinha, mano. Eita! Eu quero saber como que eu coloco. Como que eu coloco aqueles bagulho? Ah, é só se for pelo negócio. Que isso? Que isso? Deixa eu olhar aqui. Nossa, esqueci de pôr bermuda. Será que depois munição infinita, mano? Eu nem olhei. Caraca. Um salve pra Dai, mano. Tamo junto. Eles acham que vão me pegar nessa piadinha, mano. Vai não, doidão. Vai me pegar nessa piadinha não, mano. Fala tu. Vamos ver, vamos ver. Nobru. Que a gente tem todo mundo aqui, mano. Tem Nobru, tem Gide, tem todo mundo. Não tem como, doidão. Como assim te excluir? Salve, Alisson. E aí, mano? Beleza? Eita, bora bater 30 likes no YouTube, doidão! Webcam, mano? Tem não. Fala, tu. Se eu mostrar no webcam, todo mundo vai fugir de tanta feiura. Opa! Vou arrumar um jeito de personalizar depois. Como que eu vejo quem tá se inscrevendo, mano? X1zinho dos crias insano. Galerinha, bora! Trocação, quero trocação, mano. Fala tu. Nobru Serapelão. Eita. Me viu no Face? Sou gata? Sou nada, mano. Sou feia. Que isso? Que isso? A galerinha, se inscreve no canal quem não foi inscrito, mano. Tamo junto.
Deixa o like, bebê. Deixa. Rumo a 1.000 inscritos no YouTube, mano. Rumo a 1.000 inscritos. Quero ver treta, cuidado pra ninguém avacalhar, mano. Tem que ter cuidado. E aí, TH? Tô no Discord não, mano. Mas eu vou entrar agora. Fala tu, entra aí, na próxima você entra. Aí, galera, quem quiser Discord, mano, entra lá. Eu vou estar na call personalizada, hein, doidão? Só vem, só vem. Deixa o like, bebê. Deixa. Opa! Já tô no Discord, hein, mano? Um salve pra Teresina, mano. Tamo junto. Teresina é Piauí? Opa! E aí, mano? Tá? É, acabou de começar a sala, mano. Nem teve trocação ainda. Beleza. Tá bom. E aí, galerinha que tá chegando agora, mano, seja muito bem-vindo. Se inscreve no canal, doidão. Rumo a 1.000 inscritos, velho. Bora bater meta de like? Vocês me ajudam? Fala, tô. Eita. Fala tu, cadê a trocação, mano? Ninguém quer tretar, o que tá acontecendo hoje? Tão fraco, mano, bora tretar. Saber, yes, baby. And you. Que isso? FNX capaz. Opa. A treta aqui? Menor tá tretando? Ixi, menor. Fala tu. Não tá tretando, não. Ninguém tá tretando, mano. Não, meu. Opa, alguém morreu aqui, hein? Alguém morreu, hein? Quem matou? Opa, na treta aqui, mano. É o Vitão. Olha como ele vem. Eita, Vitão. Doutrinal é apelando, hein? É contra quem, Vitão? É ousado? Não. Opa! Que isso? Troquei! Nossa senhora! Ai, minha cabeça! Ai, minha cabeça, Vitão! Cuidado, doidão! Olha o ousado. Será que o ousado vai tretar agora? Vai nada, vai lutear. É o menor agora. Matou o Jonathan. Como assim? Eita! O Hazard tá sem kill? Ah, não, tá com uma kill. Hazard! Brabo! Oi. Não. Ah, é seu colega, mano? Mano, você usou hack? Como? Por que você foi banido? Fala de novo aí pra mim. Ei! Que isso? Opa! Toma! Toma, ousado! Vai de ralo! Segunda kill, hein, lindão? Oi. Beleza, beleza. Que isso? Leozinho tá levando geral, hein? Já levou dois, Leozinho. Opa! Que
isso? Foi do nada, mano. Que susto. Vai com calma, Léo. Meu Deus. Nem saiu o som do tiro, mano. Nossa senhora. Brabo. Olha o Hazard. Eita, doidão. Já se inscreve no canal, mano. Deixa o likezinho. Deixa o like, bebê. Deixa. Isso, Nicolas. Isso mesmo, mano. Fala tu. Menor versus Hazard, hein? Essa eu quero ver. Que isso? O menor matou e eu nem vi, mano. Opa! Vou ver na live agora. Só peitão, só capa amarela, hein? Vamos ver aqui, ó. Que isso? É menina? Será que é Letícia? Vixe, foi banido de novo. Vixe, Nicolas, tá ferrado, hein? O que aconteceu, Cauã? Você tava tretando com ele, mano? Como assim, os caras ramelam? Eita, no grupo de rala, hein? Menor? Menor contra quem? Olha o retorno, moço. Que isso? Olha como o menor vem. Tá mó retornão, velho. Fala tu. É ousado, ousado. Gemadão. Já não sai. Eita, mais um pô de ralo. Eu nem vi quem foi, mano. Só sei que o Joãozinho é nossa primeira kill, hein. Nicolas, você tá sendo banido, mano. Opa! Olha o Joãozinho, mano. Joãozinho contra quem? Eita! Fala tu. Ainda não, mano. Joãozinho. Beleza, beleza. Eita, eu vi, só que você tava tretando com ele, mano. Você fez coisa errada então, Nico. Pode não, doidão. Pela causa do jogo que eu tô jogando, mano. Como eu tô usando o Buiá. O Buiá não precisa de Discord, não. Eita, doidão! Olha o capa, moço. Brabo, brabo, brabo. Ousado, abaixa um pouquinho o som da live, doidão. Tô ouvindo o maior retorno no Discord. Fala tu. E aí, Luiz, beleza, mano? Fala tudo. Opa, já tomou uma doidão. Não tem como, não tem pra onde correr. Olha como ele vem. Que isso? Ainda matou o Léo. Meu Deus, que mito. Gente, socorro. FNX, um mito, uma lenda. Não tem como, doidão.
Já vai deixando o like, mano. Bora bater 30 likes. Que isso, que isso? Deixa o like, bebê. Deixa. Eita. É um monstro, é uma lenda, não tem como. E o Melk tá escondido, Melk. Fala, tu. Bucão, como assim? Olha o Cronos. É o Cronos e o... Não. Cadê o Cronos? E começa a partida. Eita, dá essa distância aí, então. Fala, tu. Mentira, fala tu. Vai ser mais tal assim, mano. Opa! Ele não tem jeito, não. É MP40 versus 12 nova. Ah, não, é duas 12 nova, mano. MP40, não, MP40. Tô vendo errado, mano. Ai, que tá bugando. Que isso, que isso? Que treta é essa, doidão? Só é tiro no gel, tiro no gel. Pode ficar pegando cover na casa, não. Tá bom, mano. Tá bom, não? Ainda não. Meu Deus, estavam me ligando sem parar aqui, mano. E aí, Lã, tudo bem, neném? Fala tu. Eita. Vale cover na casa não, mano. Essa menina tá me ligando. Parece louca. Para de me ligar, velho. Deixa eu falar aqui. Caraca, mano, liga não. Sonic tá como? O inimigo me não matou, mano. 3 kills, que brabo, brabo, brabo. Eita. Vai ter outra sala assim, Lô? Vai ter outra sala, mano. Fala tu, fala tu. Valeu por seguir no Buia, mano. Tamo junto. Cancha? Não sei, Diogo. Revanche? Eita! Olha o FNX. FNX contra quem? O Melco tá paradão, ó. FNX e Joãozinho. Essa eu quero ver, mano. Pode sim, lá, mano. É só se inscrever no canal, dando deixar o likezinho. Esperar o próximo ID de senha, fechou? Beleza, beleza. Eita, Joãozinho. Cuidado com o FNX, que ele tá brabo. Cuidado, vai ter mais um. Opa, olha o FNX aí, doidão. Um mito, uma lenda. Já tá chamando sua próxima vítima, ele não tá nem aí. Ele quer saber de treta. Eita. Vamos pra safe pra tretar, mano. Vamos pra safe. Quero mais emoção nesse X1, mano. Cadê os capas? Um com 3 kills, outro com 2 kills. Dá pra ele empatar. Ou o Trax ganhar de 4. De 4 a 2. Eita! Que isso? Vai com calma, bebê. Que capa foi esse, doidão? Eita. Esse é um mito. Não tem como. FNX nem clicou. Nem clicou. Bravo demais, velho. Não tem como. Eita, doidão. A sala acabou, mas ainda tem que achar uma. Ganhar.
Tá bom, mas tem que achar uma. Puta merda, eu tô ligando sem querer. Meu Deus, essa menina, para de me ligar, mano. Eu vou bloquear ela, moral. Eu vou bloquear a menina aqui, tá me ligando sem parar, parece louco. Eita! Vou ver aqui. E aí, galera? Trax ganhou, hein? Calma, vou pedir aqui. E aí, Lan, você pode criar pra nós, mano? Fala tu. Fala tu, doidão. Eu faço uma? Link do Discord? Vou mandar, peraí. Clipa, doidão! E aí, quem vai criar, mano? Sair aqui da sala. Fala tu, quem vai criar? Valeu, Irlan. Cria pra nós, mano. Coloca a senha padrão, por favor. Senha 2020, tá bom? Aí você me chama. Eu tenho você nos amigos? É só entrar com ID e senha, mano. Olha os caras, mano. Me fodando. Não faz isso não, doidão. Opa! Aí sim, hein? Já deixa o likezão, mano. Batemos 30 likes? Que isso? Que isso? Deixa o like, bebê. Deixa. Deixa o like na live do TH, hein, doidão. Tamo junto. Calma, galera. O Irlan vai criar. Oi? Tá fazendo pelo YouTube também. Eu tô fazendo uma, pelo YouTube e pelo Vuia, mano. Fica. O Buia tem clipadas, mano. Pelo YouTube é só você selecionar, mano, quando você for criar a sala. Eita, valeu pro likezão doidão! Tamo junto, é nóis. Opa! Beleza. Tô copiando o link aqui, mano. Link do Discord. Vai o quê? É, tem que dar pra ficar pelo. Fica as duas lives abertas, mano. Massa mesmo. E aí, Vi, dá pra você fazer pelo YouTube, pelo Face, por tudo de uma vez Mas só? tá dando erro ainda, tá conseguindo não fazer isso não. Não, eu tô fazendo pelo YouTube e pelo Buio ao mesmo tempo. Sério? Sim. Por que tá dando erro? Não sei. Ontem. Foi ontem, eu não consegui abrir pelo Buiá, tava dando problema. Calma aí, galerinha, me chama de novo, Irlan. Chama de novo, bebê, por favor. Calma, ousado, calma. É você esse aqui, mano? Que isso, Serol? Opa! É você aqui, Irlan? Eu acho que não é Irlan, não, mano. Irlan, qual que é a sua sala? É o quê? Se eu conectei automaticamente, Sim. É Kaique, Irlan, seu nome? Coloca purgatório, mano.
Oxi. Deixa eu parar lá. Calma aí, tropinha. Como tá seu nome no Buia? É, canal TH. Canal TH. Tudo mais, canal espaço TH. Beleza. Aí, galerinha, olha o D aí, mano. 19, 49. Beleza. 77, 0. E a senha é 2020, hein, doidão? Fala tu. Vou chamar aqui. Me bota pra tela, por favor, Ilan. Tamo junto, é nóis, mano. Eu vou chamar quem tiver online pra mim, fechou? Você seleciona. Tem que logar sua conta primeiro. Então você deixa acionadinho. Tem uma chavinha do lado pra selecionar. Você deixa ativado e já era. Só que eu tô fazendo o seguinte, mano. Eu tô com o PC ligado. Eu tô com uma janela tá o Buiá e outra janela tá o YouTube. Aí por lá eu tô vendo o chat, mano. Beleza. Chamei. Eita, doidão! TH falou que vai amassar geral, hein? Essa eu quero ver. Aí, moçada. Opa. Vou digitar o ID pra vocês, peraí. 19, 49, 77, 0. Esse é o ID e a senha 2020, mano. Só vem. Bora, galerinha do Buiá! Não, Joelma, pode ir pelo celular, mano. É que eu tô usando o PC porque eu acho melhor pra ver o chat. Mas eu também consigo ver o chat pelo celular, mano. É só abrir aqui a bolinha, ó, e descer o chat, ó. Viu? Fala tu. Não consigo, tá online no YouTube, não. Gente, deve ser bug, mano. Ontem o meu bugou também, não consegui transmitir, mano. Tava aparecendo que a live caiu. Aí eu tive que abrir pelo Omelete Arcade. Eita, doidão. Bora. Entra aí, galerinha. Ainda não. Deixa eu ir lá no... Deixa eu ver aqui no WhatsApp se os meninos vão jogar. E aí, moçada, entraram? Slayer, acho que eu não tenho você não, mano. Off pra mim, doidão. Off. E aí, galera, bora jogar, mano. Fala tu. A senha é 2020, mano. Foda não, Melk. Foda não, doidão. Gente, Joelma, será que é só a internet? Beleza, tô esperando. Deve ser só a internet, Joelma. Fala tu, doidão. Deixa o like, bebê. Deixa. Já é, mano? Todo mundo entrou? Fala tu. Oi. Quem é? Ítalo. Vai jogar, doidão? X1. Então entra logo, mano. Bora. A senha é 2020, mano. Copiou a ID? Fala tu. Vou começar não. 2020 a senha, mano. Ainda não, Ilan. Já, mano. 2020. Pode? Ítalo vai entrar? Tá bom. Só mais uns segundos, já vamos começar, hein? O ID é... Eita. 19, 49. Oi? 19, 49.
770. Eu tô lendo, Nicolas. Tá na sala, mano? Qual que é o seu nome aqui? Fala tu. A senha é 2020. Fala tu, TH. Fala que eu tô te escutando. Salve, bebê. Tudo bem, gamers? Beleza. Galerinha, lembrando, hein? Não avacalha não, hein, doidão? Pode começar, Irlan, por favor. Não avacalha, uma arma de rush apenas. Sem granada, mano. Bate panela, pelo amor de Deus. Vamos jogar bonitinho, hein? Não chama quem não tá na live, mano, porque pode ser que eles avacalhem tudo, tá bom? Opa, vamos ver o nome dele aqui. Aoká, mano. E começou, doidão. Agora começou. Eita. Vale 12 novas sim, mano. Vale tudo menos granadas. Só vale a granada de gel, viu? Nem de luz e nem de fogo. Não vale. Ainda terrestre. É porque eu tô falando do telefone. Opa! E aí, Dudu? Pra você jogar, mano, é só você se inscrever no canal, deixar o likezinho. Entrar com ID e senha, mano. Eita, doidão. Quero ver muito tiro, hein? Deixa o like, bebê. Deixa. Vamos ver aqui. Leozinho, Jaya, Vitão, Nobru, Ousado, Hazard, TH Pelão, o Melk, Oni Nobru, FNX. Não posso ler esse nome. É, o Avigilante, o God, o Slayer, Level Up, Loud, Ale. 10, Rafa, Isaac, Oliver, é o Mark, e Hope Fé, mano, é o Ítalo. TH falou que vai amassar geral, hein? Que isso, vocês vão deixar, mano? Se eu fosse vocês, eu não deixava não, hein? Mete bala nele, doidão! Deixa o like, bebê. Deixa. E aí, Vinix? Olha o Vinix na live, doidão! Vai sim, DJ. Vai ter mais sala sim, mano. Não falei nada não, mano. O Ítalo. Quero treta, mano. Fogo no parquinho, doidão. Cadê o Nobru? O Nobru geralmente já vai pra cima, tá sem colete, ele vai, mano. Vamos lá ver o Nobru. Nada, Nobru ainda não tá tretando, hein? Beleza, Irlan. Nossa, com uma dorzinha de cabeça chata, velho. Minha garganta tá doendo de tanto que eu tô gritando. Tudo certo, tudo normal. Eita! Que isso, emulation apelão! Que nada, PH, que nada, nem sei jogar, mano. Vai sim, Victor.
Se der certo, vai ter outra sala sim, mano. Nobru foi de ralo? Quem matou o Nobru? O Melk? Eita, meu cabelão! Que isso? Deixa o like, bebê. Deixa. Que isso, Nobru já matou o primeiro. Nobru matou o primeiro. Eu não sou emulador não, DJ. Emulador é o TH, mano. Os da SWAT. TH da SWAT é TH. Que deu capa em quem? Ô, louco. Os caras estão se matando e eu não tô vendo nenhuma treta, velho. Que ódio. Ah, mais uma treta eu perdi, mano. O Rafa matou. Eita, Rafa já conseguiu sua primeira kill, hein, doidão. Opa, finalmente uma treta. Agora eu quero ver. É o Oliver contra quem? Não sei. Só sei que é MP40 versus 12 Nova, doidão. Essa eu quero ver. Quem matou na... Vixe. Quem matou na Crocô, mano? Que isso? Nobru matou na mina, Marcos? Qual Nobru? Esse Nobru aqui? Olha o Nobru, mano. O que que tá acontecendo, velho? Que carinha. Carinha aqui, ó. 44, caralho, é fácil. Bora? Acho que ainda tá treinando. Caraca, que... Bora, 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 bora. Pro Maciel clipar, mano? Eita! Agora é a vez do TH, hein, mano. Nossa, Rafinha. Tá vacilando, Rafinha. Você é louco. Vai ficar fora da próxima, Rafinha. Pode não, né? Eita, TH, pelão. Slayer foi de ralo, doidão, capão, capão monstro, que isso? Ô, louco, já virei, já tem outra treta aqui. Olha o FNX contra o FNX. Olha o FNX. FNX contra quem, mano? Opa! Nobru tá matando a pessoa de lagem, mano. Opa, FNG já pegou sua primeira kill, doidão. Deixa o like, bebê. Deixa. Miage te matou na covardia. Oi. No YouTube, no Buia, mano. Conheço uma mina da guilda do TH. Não sei. Outra, Nobru matou um aqui. É o Vitão? Deixa eu ver. TH vai ser um. Não dá pra saber quem é, não. Deixa eu ver aqui. É o Rafa. Tá ali, só jogando gel. Eita, Leozinho, foi de ralo, doidão! Ô, Tifa, é uma live no YouTube, no Face de manhã e uma tarde no YouTube, mano.
Eita, Vitor, eita. O Rafa só tá correndo. O TH quer sangue. Mas o Rafa só corre, doidão. Vai ter uma hora que não vai adiantar mais correr, mano. Não vai mais adiantar. TH já avistou. Agora ele vai, mano. Agora ele vai, hein? Cuidado, mano. Cuidado. Eita, Marcos. Ô, louco. A 12 não pega de tão longe assim também, não, mano. Nobru matou outro? Nobru tá andando na crocodilagem, mano. Ele tá matando normal. Vai sim, Marcos. Ô, louco. Nobru levou mais um. Eita, agora vai. Agora vai. Olha como ele vem, então. Não contou não, viu? Aqui só saiu dois tiros. Que isso? É colocar já e abaixar, vai para um lado, vai para o outro. Ele tenta subir o capim, não dá. Ai, que isso? Eita, eita, não, então. Que isso? Tá quase. Mano, tá ficando estranho, eu vou parar de narrar. Ficando muito estranho. Chegou agora, mano. Nossa, né, doidão? Fala tu. Ah, finalmente. TH matou o Rafa que só fugia, hein? Eita, doidão! Aí, galerinha, se você for novo aqui no canal, mano, se inscreve no canal, deixa likezão, vem fazer parte dessa família, doidão! Que isso, que isso? Deixa o like, bebê. Deixa. Ó, o Jaya avacalhando, mano. E aí, Jaya? Vacilão. É o Nobru, mano. Vai atrás do Nobru. Tá com. Ah, ele morreu 6 kills. Morreu com 6 kills. Opa! E aí, galerinha, valeu pra quem tá seguindo, mano. Valeu pra quem tá seguindo no Buiá. Tamo junto, é nóis. Que isso, que isso? Te abandonei, PH? Como assim? Fala tu. Ah, não, é PH, mano. vamos procurar. Ousado tá tretando? Tá, ousado contra alguém. Você é ousado e não posso dar nome desse menino. Tô vendo, olha lá, vamos ver. Ousado e BH, mano. BH8. Que isso? Ousado tá meio atrapalhado. Eita, ousado. E aí, Gui, tudo bem, mano? Salve, Yukinho. Chegou, mano. Ô, louco! Olha o ousado! Falta um tiro só! Ele não coloca gel, não, mano. Ele não tá nem aí. Ele vai tentar matar e já vai de ralo. Ousado conseguiu sua primeira kill, doidão! Vai, X1? Vamos ver agora. Vamos ver o TH. Os danos estão nossos, amor. Tô bem, mano, graças a Deus. Já chegou, deixando like também, mano. Mito. Não tem como, só capa amarelo. Mas o TH falou que só vai ser vermelho, hein? Quero ver. Não tem como. O TH falou que vai amassar todo mundo. Opa! Que arma dele tirou 5 de dano, doidão. Eita, o menino tá fugindo? Que isso, level up? É o level up e o TH, hein? Que isso? Deixa o like, bebê. Deixa. Deixa o like pra esse X1 insano. Level up já usou a fogueirinha, mano. Ele não é burro nem nada, ele é muito do esperto. Os dois de 12 nova que é perigoso, hein? Eita, doidão! Cadê o. Ô, louco!
que atravessou o gelo que nem uma fênix. Agora não tem jeito. Não tem jeito. Agora, meu Deus do céu. Tô em desespero. Meu Deus. Ai, que demais. Eita, doidão. É muito gelo. É muito pra lá e pra cá. E se é gelo, ninguém é louco. Tá um peido. Tá um peido. Ele... Que isso? Vitor, fica calma, Vitor. Fica calmo. Não tem como. Eu levei o Lupi e o TH. Eu levei o TH. Eu levei o que é puxa pra rir lá. Mas o TH não quer deixar não, doidão. O TH não é burro. O TH é bem esperto. Já atravessou o gelo que nem uma fé. Eita, eita, eita. Minha garganta tá doendo. Beleza, Nicolas. Vai criar a próxima, mano? Fala, tu. X1 de gel, não tem como, não tem como. Conseguiu rilar. Jogou tanto gel que o TH desistiu. Eita. AWM. Ô, louco. Que isso? Tô vendo, mano. Ela é meu up. Acertaram o tiro em você? Acertaram, mano. Quem foi? É o Jaya. O Jaya, mano. O Jaya tá moscando. Você matou? Nem vi você matando level up. Caraca, acabou que a gente nem viu, mano. Eita, o Inch traiu é. Salve, João Vitor, seu lindo. E aí, mano? Fala tu. Já tá, já inscrito no YouTube, doidão? Fala pra mim. Já deixou o likezinho? Então deixa o like, bebê. Deixa. É, tá baixo porque eu tô afastado do telefone, mano, do outro. Porque tá carregando. Agora sobrou só três, hein? TH, o Jaya e o Ousado. Eita, doidão. Só matei esse cara porque tava traindo. Ousado não quer, não. Ousado que é contra o Jaya. Nossa, o Jaya não quer trocar, não. Eu quero ver sangue, doidão, para tretar. Que isso, Vitor? Os caras querem tretar entre eles. Mano, se vocês não tretar, mano, eu vou liberar pra se matarem, mano. Fala tu. O Ousado tá com medo de ir com o TH, mano. Para com isso, Ousado. Vai logo, mano. Ah, mano. Mata. Ninguém quer tretar. Pode se matar aí. Pode se matar, mano. Ah, finalmente. Olha o Ousado. Ih! O Ousado vai vir com tudo. Vai nada, tá correndo, Ousado? Que isso, Ousado? Achei que você era mais ousado. Ai, sei não, viu, Rafinha? Sei não, eu só vi você subindo lá pra casa. Matou na mina, mano, para. Eita! Entrou dentro do gás, então agora todo mundo mata todo mundo. Eliminado! Agora sobrou o Jay e o TH. É agora, mano. Agora não tem jeito. Ô, louco! E o TH foi de ralo, mano. O Jaya não tretou a partida toda pra matar o último, mano. Jaya ramelou, sobrinha atirando nos outros, fazendo graça.
Eita, doidão! Valeu, Ina, por vir a sala, mano. Tamo junto. Bora, bora, bora. Bora, Nicolas. Monta pra nós, doidão. Põe a senha padrão, mano. Põe 2020, fechou? Foi, mano. Faltava só um tiro. Coloca purgatório. Me põe pra telar, por favor. Como que é seu nome mesmo, mano? Jandelas. É, mano, eu consigo conversar com o pessoal dentro do jogo. Não, eu consegui fazer muito. E também não trava muito. É. No começo tava travando, mano. Depois não travou mais, não. Não tem delay, é bom aí. Não, no Buia tem mais. O Buia tem mais delay que o YouTube que não tem, mano. O Buia tá com um delayzinho monstro. Não, tá com delayzinho. Bom, tem que ver eu na Anima como é que é. Nossa. Eita, que nosso amigo vai criar pra gente a sala, mano. Boa, boa, mano. Aí, galerinha, olha o ID aí, mano. 19-52-059. E a senha 2020, hein? Só vem, mano, só vem. Deixa eu ver aqui o TH. 19-52-059, hein, doidão? Ô, louco, Vitor. Chama eu. Chama o TH. Calma aí. O CJ vem. Ricardinho. Capone. Madara. Ousado. TH, tô chamando, mano. Já veio. Ousado, tô chamando também, já tá. Já tô, né? Já, já. Ali, ó, a Loki. Deixa eu ver. Ó o Black aqui, TZ Black. Eita, doidão. Bora, eu vou esperar, mano. Olha o ID aí, vou mandar o ID aí no chat, hein. Fala tu. Vou repetir, hein. 19-52-059. Esse é o ID. E a senha é 2020, hein? 2020, doidão! Só vem, mano. Não vamos avacalhar não, hein, galerinha. Não chama os seus amiguinhos da lista, mano. Só quem já for acostumado a jogar X1. Pra não avacalhar, mano. Se avacalhar, eu vou ficar pistola, hein? Eita, doidão! 2020 é a senha, Marcos. Fala tu. Sim, Slayer. Só que não é... Por enquanto eu tô com outro foco, mano. Outro foco. Eu ainda nem tô 100% no celular novo, mano. Eu só vou procurar mesmo quando tiver 100% no celular novo. Eita, bicho rico. Bora, galerinha. Bora jogar, mano. Beleza, Rafinha. Bate panela, hein, doidão. A senha é 2020. Só vem, o ID tá aí em cima, ó. Bora, bora, bora. Opa! Começar não. Chamar o Nick. Jandelas. Oi, oi. Ainda não. Tá bom. X Lustre insano. Ousado, chama o Calma pra jogar X1, mano. Cadê ele? Fala tu. Cadê o King, doidão? Beleza. Começa ainda não, mano. Pera um pouquinho.
A senha 2020, mano. Pera aí. Não foda não, Mel. Que foda não, doidão. Bora, galerinha. Pode começar? Fala, tu. Vou matar o King. Aí sim, hein, Gui. Aí, galerinha, se você for nova aqui, mano, se inscreve no canal, doidão. Bora, ajuda a Suzy aí. Deixa o like, bebê. Deixa. Bora bater meus seguidores, mano. Mil inscritos. Tô acostumada com o Face. Eita. Que isso, que isso. Pode começar então, mano? Bora? Pode começar, mano. Por favor. Bora, Nicolas. Doidão. Pode começar a sala, mano. Eita. X1 dos Cri insano. E começou, hein, doidão. Agora eu quero ver. Entrou, mas sua net tá ruim, é? Eita, Rosiane. Já foi, mano. Entra na próxima, linda. Que isso, que isso. Pra jogar a sala doidão é só se inscrever no canal, deixar o likezinho. Esperar e dei senha, mano. Olha o Loud aí, galera. Vini que está na sala, hein, doidão. Oi. É aquela mesmo. Ele tá com... Esqueci a roupa dele. Ô, louco. TH falou que vai amassar geral, hein, doidão. Valeu por seguir no Buia, Raul, seu lindo. Tamo junto, mano. Eita, doidão. Deixa o like, bebê. Deixa. Menos 5 kills nem joga, hein. Eita, vira o TH, hein. Que isso, que isso. Vamos lá, vamos ver os nossos participantes de hoje, hein, mano. Nick, Hope Fair, Slayer. Vamos, show. Dá o like, não tava indo. Sexy Deus, SWAT TH, Ousado, Nobru. Alguém morreu, mano? Eita! Last Key. Lenda. Kaique. Lord Vinix. Madara. Oliver. Oninobu. Scar Real. O Melk. É o Mark. Ouvi Rose. E o Cronos. Só os mitos. Só os mitos. Só as lendas. Bora ver esse X1, mano. Quero treta, quero treta, quero sangue. Fala tu. Galerinha, a qualidade da live tá boa aí? Ele falou o que quer. Falou que vai te matar, TH. Você é fraco, você não é de nada. Tô aqui, filho. Tô demais pra ver um pouco nisso. Eita, farpas, doidão. E aí, Capone? Voltou, mano. Valeu por seguir no Buia, Luiz Gustavo, seu lindo.
Não é não. Essa bonequinha aqui? É, esse aqui, ó, que tá dando murro. Não, ó, tirou com o negócio. Ah, tá onde é que tá, tá? Deixa eu ver aqui. Eita, bugou meu Discord. Opa! Pra quem é novo, mano, seja bem-vindo. Se inscreve no canal Doidão. Vem fazer parte dessa família monstra. Tamo com a meta de 1000 inscritos ainda, Doidão. Tamo junto, é nóis. Um salve pro Alok. Tamo junto, é nóis, mano. Ô, Nobru. Opa, Nobru, já tá tretando, hein, doidão. Vamos ver contra quem que ele tá. Nobru que soltava 12 nova, dessa vez tá com a T40. Eita. Ô, louco. Ô, louco. Olha o Ítalo lagadão, levou o Nobru de ralo. Eita, doidão. Os dois estavam sem nada. Ítalo apelão. Ítalo falou, você tem que respeitar. Não vem sem colete não, doidão. Tá achando que é fácil? Eita! Ave Maria, doido! Olha a Rose! Ô, louquinho! Jogou bem, Nobru! Vou sim, Luiz. Se tiver, eu vou fazer outra, mano. Bora, bora. Quero ver treta. Quero ver sangue. Ô, louquinho. Batemos 40 likes, doidão. Não tem como, valeu pelo likezão, mano, tamo junto, bora bater 50 likes agora, mano. Sei que vocês conseguem, vocês são mitos demais, mano. Eita, TH que é treta, hein? Fudeu, tá tretando. É 12 nova contra T40. Eita, doidão. Quem é que tá com ele, mano? É Slayer? Não. Ô, louco! Olha ele aí, mano, já levou mais um, sua segunda kill do dia. Hope não tá pra brincadeira, ele falou que vai amassar geral. Olha o Deus, vamos ver. Vou chamar ele de sexy, chamar de Deus não é. Ô, louco, tô nova. Que isso? Capa. Olha o capa, doidão. Olha o sexy aí, mano. Sexy? Eita! Cuidado que já tomou um capa, mano. Não fica bobeando não que ele vai... Não tem como, não tem como. Olha como ele vem. Corre, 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 corre com a arma na mão. Eita, doidão! O crono já foi de arro. Sexy mito. Opa! TH, levou seu primeiro aqui, hein, doidão. Fala tu, fala tu. Quê? Partidinha? Daqui a pouco. Tá fazendo tiro dos cria agora. Ei! No começo, caraca, todo mundo te trai, rapaz. TH versus quem? Não sei quem é. TH e Hope Fé, mano. TH Ítalo, essa eu quero ver. Que isso? Calma aí, Ítalo. Mano, o TH não se afasta, não. O TH vai pra cima.
Não tem como. Olha o pH. Meu Deus. Esperada, mano. Esse X1 foi o mais esperado de todos. Dois mitos, duas lendas. Minha garganta tá toda ferrada. Eita. Que isso? Que isso? Que trocação é essa, doidão? Remulador versus mobile. 12 nova versus 12 nova. Dois capudos, duas lendas. Que isso? Tomou um capinha de leve. E ele vai vir com tudo pra cima, agora não tem como. Não tem como. Que isso, tá recuando, mano? Eita, doidão. Tô morando, doido. Esse TH é uma desgraça. TH joga muito. Eles vão dar uma pausa aqui, né? A Danger. Olha o Illuminati aí. Chega lá no Discord, mano. Quero level up. Valeu por seguir no Buia, Matheus, seu mito. Ei, filho de Cristo. Entra lá no Discord, legal. Agora continua preso. Que isso? Meu Deus! O que foi isso? Gente do céu! Meu Deus! Levei um susto, mano! Que isso? Eita, doidão! TH foi de ralo e o OPP conseguiu sua terceira kill. Brabo demais! Parece que não vai ser dessa vez, hein? Eita! Ó, o morango, moço! Vamos ver o X1 agora, mano. Oi? Simulation Champion. Escarreal caiu, mano. Vai morrer. Agora é o Mel. Melk versus quem? Eita! Que isso? Que já foi esse, mano? Olha as costas, doidão. Cuidado com as costas. A real foi eliminada do guy. Não tem como, o Melk tá só apanhando. Eita, que o sexy já levou mais um. Você é muito sexy, não é mesmo? Eita, doidão. Deixa o like, bebê. Deixa. Valeu pra quem tá se inscrevendo no canal e tá deixando o like, mano. Tamo junto. Bora bater 1000 inscritos, mano. Oi? Mata? Se trancou, não pode. Eu vi. Eita, doidão! 4 kills, pé, mito, lenda. Que isso? Olha o sexy. É o sexy que vai tretar agora, mano? Que ticket, Vinícius? Também não sei, mano. Fala tu. Beleza, Rafinha. Agora é o sexy versus Madara. Madara versus sexy. Quero ver. Oi? Ô louco, Madara já deu um capão nele, mano. Cê é louco. Foi o Nicholas. Acho que sim, Rafinha. Hope e fé, 4 kills. Procurando sua próxima vítima, doidão. Eita, vítima. Já tô adulto insistente. Eita, Gui. Olha a lenda. Ô, louco! Que isso, Madara? Que pedrada, doidão! Foi só uma, não tem como. Mito demais, mano. Madara lenda. Vini que está travado. Olha agora, Hope Fé. Hope Fé versus quem? Versus Rose. Eu acho que é a menina que tá aqui, né?
Deixa eu ver. Eita, doidão! X1 dos insano. É Hope Pé versus Rose, mano. Ô, louco, a Rose tá só o fiado, mano. Agora ela vai ter que pinar pra não morrer, mano. Um sopro ela morre. Tá esperando o Hope Fé. 12 velha versus 12 velha. Que isso, que isso? Ô, louco! Se trancaram no jogo 2. Mentira, ela ainda vai matar! Ela ainda matou, doidão! A menina tava com 12 de vida, te matou com 12 de vida. Ela tava 12 de vida o tempo todo. Ah, a menina tava só um peido. Se ele peidasse, ele matava. Ele morreu. Eita, Rose Pro, mano. É uma pro. Não tem como, doidão. Agora vem o Vinix. O Vinix falou o quê? Estão usando minha 12 velha? Então pera aí que eu vou ensinar como é que se usa, doidão. Eita. Que isso, valeu, Matheus, por seguir no Buia, mano, tamo junto. Mito, daqui a pouco a gente pega 100 nos seguidores do Buia, mano. Que isso, deixa o like, bebê, deixa. Eita. Bora bater 50 likes no YouTube, mano, bora. Eu confio em doidão. Rumo a 1000 seguidores, mano. Acho que vai ter mais. Agora é Madara versus Vinix. Loud Vinix, doidão. Eita, o Melk começou a seguir. Aí, Melk, você não me seguia, Melk? Não acredito. Fala tu. O cara tá na... Para, o cara tá na árvore. E aí, Vinix? Pode não, mano. É gel e gel e gel. Doze nova versus 12 velha. Ah, não, é 12 nova versus 12 nova. Eita! Que embate é esse, hein, doidão? O Vinix tá lagado, mano. Pode, Marcos? Você pode fazer a próxima, por favor, mano? Nome do quê? Suzy Pro. Beleza, mano. Então o Marcos vai criar a próxima sala, fechou? Tamo junto? Oi, Davi, tudo bem? Eita. Que isso? Vinix. Vinix, o mito, a lenda. Levou de rala, hein? Agora a Rose e o Vinix. São os dois últimos. Vamos ver o que vai dar, hein, doidão? Valeu pra quem tá deixando o like, mano. Tamo junto, é nóis. Pode sim, Davi, pra você entrar, mano. É só você seguir. Esperar o ID e a senha, fechou? Tamo junto, mano. Ô, Marcos, me passa o ID e senha, mano. Passa... Coloca a senha 2020, beleza? Senha padrão, mano. 2020. Agora é a Rose e o Vinix. Será que o Vinix vai ganhar? O Vinix tá roubando. E aí, Vinix? Ramelão. E aí, Vinix? Bota sua ideia aí que eu vou mandar a solicitação pra você, Marcos. Pra você me chamar, mano. Tamo junto, Davi. Eita. 12 velha versus 12 nova, hein? Que isso, que isso? Ah, não. 12 nova também. Essa eu quero ver. Vinix, o rei da 12. Contra Rose, a rainha da 12. Eita, olha como ela vem. Eu acho que é menina, mano. Uma florzinha, Rose.
Sim, o Vinícius é o PH, mano. Ô, louco! E esse gel aí, Rose? Ela não tá pra brincadeira, não, mano. Ela falou que vai amassar o Vinícius sem dó. Eita, doidão! Oi? Rose ganhou a sala, meu Deus! Rose representando as meninas, não tem como, hein? Respeita! Vita, lenda! Fala tu, fala agora. Agora eu tô ouvindo. O quê? É o quê? É o quê? Eita, doidão! Agora o Marcos aqui é pra gente a outra sala, mano. Que isso, que isso? Eu sou de nenhuma guilda não, Davi. Oi, fala comigo. Tá fazendo caixa de arma, alguma coisa? Não. Que isso, que isso? Eu vim só pegar. Eita, doidão. Oi? Vai. O Marcos vai criar pra gente. Quem ganhou? Eu não vi quem matou mais. Acho que foi o Ítalo, né? Porque me mutou no Discord. Fica muito barulho na sua casa, mano. Mas faz tempo que eu te mutei, velho. Entra lá que eu te desmuto. Aí, mano, o Marcos tá mandando ID pra gente, ó. Vou por aqui. Esse é ID da sala? 195-400-4. E a senha... Oh, meu Deus. Senha 2020, tipo, assistir. Peraí que eu vou falar. Meu Deus, eu entrei no clima. No clima. Caraca. Vou chamar. Fala tu. TH, Madara, o sexy tá online. Ousado. Você tá pela guilda? FZD. Quem mais? Quem tiver online pra mim, eu vou chamar, mano. Quem não tiver, entra pelo ID e senha, fechou? Fala tu, olha o ID aí, galerinha. O Gidão tá off, né? É de mais kill sim, Daniel. O ID é 19-54-004. Senha 2020, mano. Tá aí, galerinha. É só entrar, mano. A senha? 2020 a senha. Só vai ser muito baixa. Só vai ser muito baixa. A senha é 2020. X1 dos cria sim, Davi. Coloca a munição infinita, Marcos. Coloca a munição infinita, não. Senão não vai funcionar. Suzy. Sim, eu tô falando pra ele. Tô falando pra ele arrumar. Marcos, coloca munição infinita não, senão não funciona, mano. Eita, doidão. Agora sim, tudo pronto, hein? Deixa eu ver aqui se não tem mais ninguém. Aí, galerinha, lembrando, hein? Regras básicas do X1, mano. Sem granada de fogo, sem granada de flash, sem duas armas de rush. Baixa a panela, pelo amor de Deus, não atira nas costas. Não fica no meio da treta não, doidão. Vamos jogar bonitinho. Quem matar mais ganha a sala, hein, doidão. Eita, quero ver treta, quero ver sangue.
Que isso? Aí, galerinha, quem não for inscrito no canal, mano, se inscreve aí, rumo a 1.000 inscritos, mano. Especial de 1.000 inscritos, hein? Eita! E aí, galerinha, pode começar, mano? Fala tu. Não, Davi. Infelizmente, agora não tá dando mais pra ganhar coisa, não, mano. Vamos começar então, hein, doidão? TH tá aqui na sala? TH tá, né? Deixa eu mandar aqui. Você me tirou dos amigos? Não, eu troquei de conta. Ah, tá. Bora, galerinha. Pode começar, Marcão. Tamo junto, mano. Aí sim, Davi. Boa sorte, mano. Vamos ver treta, treta, treta. Tiro, porrada e bomba, hein, doidão. Que isso, que isso? Deixa o like, bebê. Deixa. Bora bater 50 likezão, mano, no YouTube, doidão. Inscreve lá, mano. Ajuda a Suzy. Vamos pegar 1.000 inscritos. Que isso? Galera, quem quiser, a gente tá no Discord, mano. Vou mandar o link do Discord aí pra vocês. Mandei o link no Discord. Quem quiser, só vem. Tamo lá em personalizada, fechou? Só vem. TH. Fala tu, fala tu, doidão. Vamos ver, Madara, o Sexy, o Oliver, vamos ler o nome de todo mundo, mano. Nobru, Swat, TH, FC Madara, Sexy Deus, Got Oliver, Ousado, FZD, Oliver Rose. Esse menino aqui é novo, hein? No 8 horas. É isso? Hope Fé. Gidão. Olha o Gide aí, moço. Lord Vinix. Lipe. Perini. KZN. Melk. Tá todo mundo na sala, hein, doidão? Só os mitos, só as lendas. Que isso, que isso? Quero ver tiro, porrada e bomba. Deixa o like, bebê. Deixa. Quem matou na mina? Então mata ele, mata ele. Valeu, valeu. Matou na mina. Gente, galerinha, não pode mina, não pode granada de fogo, pelo amor de Deus, não vamos avacalhar não, vamos jogar bonitinho, doidão. Olha o Nobru chamando pra treta, o Nobru tá dando gel, acho. O Nobru quer treta, mano. Que isso, que isso? Uma 8 horas caiu. Eu vi o Kim, a gente já eliminou ele, mano. Melk vacilou, Melk. Vai poder jogar a próxima não, mano.
Eu acho que não vai ter mais não, mano. Vou jogar agora. E aí, Luke, valeu por seguir no Buia, mano. Tamo junto. Oi? Tá tretando? Vamos ver o TH doidão. TH versus... Ô, louco! TH versus Rose. Rose que ganhou a última sala, mano. Ô, louco. Olha como ele vem. Super apelão. Eita, doidão. Deixa o like, bebê. Deixa. Tamo... Ô, louco. Ô, louco. Nem clicou a Rose, mano. TH apelão. Eu vi. É, eu também não esperava o Kinho. Na próxima ele já não vai não, mano. Ele pediu desculpa, mas mesmo assim tem que ter punição, velho. Ó, Nobru. Ô, louco, Nobru, já tomou uma, hein? Eita, Nobru. Nobru que é viciado em X1 dos cria. Falou que é massa geral. Não dá tempo de rir lá, não. Tomou! Perini! Deu só duas no Bru! Quem tá correndo de você? Deixa eu ver aqui. Rupi Fé tá tretando. Ah, não. Tá tretando, não. Perini versus Rupi Fé. Essa eu quero ver. Eita, doidão! Clipa, quem matou? É o ZN. Matou o TH. Eita, doidão. Rafinha já foi de ralo. Porra, TH. Beleza, mano. Tamo junto. Vamos ver. Hope versus VZD. VZD não. Versus o Perini. Perini tá só esperando. Perini não é burro nem nada. Beleza, Rafinha. Tamo junto. Eita! Valeu, Melk. Por seguir, mano. Tamo junto. Gidão! Gidão morreu já. Gidão tá só do Discord, que isso? Olha o Hope e o Perini. Ô, louco, o Hope já deu duas. Perini tá só um peido. Matou. Ah, não tem como. É a agilidade pura do doidão. TH tá morto, mano. TH não tá no Discord, não. Não, ele tá assim, tá no Discord. Eita, bora ver, bora ver. Queremos treta, mano. Hope Fé já quer mais treta. Eita. Que isso, que isso? Deixa o like, bebê. Deixa. Vinix. O Pipé tá tretando com quem, mano? O Pipé também tá tretando. Ô, louco, o Pipé levou tiro de longe? Não tá não, acho que eu não vi. Ô, louco, é ele que tá mostrando mesmo, tá ficando no aberto. Tem não, tem não. Hope Fé tá na merda, hein? Eita! Hope Fé versus Madara que tá com a vida cheia.
Madara Pro tá dando um pau no... no Hope. Eita, doidão. Pra cima deles. Você não vai até Melk. Eu não tô ouvindo, Vitor. Tá muito baixo o seu áudio, mano. Deixa eu ver aqui se... Tá bugadão, mano. Eita, Madara... Levou up de ralo. Ô, louco. Tomou o famoso trilhões. Eita, Madara Pelão. O Vini que tá... Tá na Disney, mano. Bora, bora pra cima deles, mano. Só tem 5 vivos, hein? E aí, Carlos, tudo bem, mano? Foi outro? Clipa, família, clipa. Valeu pra quem tá seguindo no Buia, mano. Valeu pra quem tá se inscrevendo no YouTube. Tamo junto, é nóis. Deixa o like, bebê. Deixa. Valeu, cara. Tamo junto, seu lindo. Forte abraço, mano. Eu tô super bem, mano. Graças a Deus. Eita, olha o KZN. KZN tá com uma kill, Vinx sem nenhuma, Madara com uma. E FZD com duas. Que isso, Vitor, que isso? Você é o God, mano. Ah, sim, eu te vi aqui, mano. Eu te vi. FZD tá tretando. FZD versus... versus Madara. É que eu quero ver, então. Madara tá ameaçando geral, hein. FZD também. Agora eu quero ver. Tem alguém mastigando aí, né, Ítalo? Que saco, hein, mano. 30? Mentira, Victor. Você não tem 30 anos, mano. Para aí, vacilão. Eita. Cara, da próxima acho que eu vou jogar, mano. Não vai ter mais sala, não. Vou jogar agora. Vai não, mano, nem tô jogando. Tô só olhando, é mó chato. Opa! 19 aninhos. Madara. FZD tá fugindo do Madara, doidão. Que isso, tá fugindo, mano? Aí, galerinha do Buia, tamo junto a nós. Simulador bugou, foi? Que isso, que isso? Ô, louco! Ô, louco! Roda o Madara! Roda o Madara, doidão! Mito! Lenda! Já levou essa... FZD de ralo. Mano, porque FZD? Eu tô lendo toda hora SVD, mano. Eita, doidão. Já morreu, cara?
Prontidão! Bora, bora! Três vivos, mano. Não vai ter próxima, Melk. Agora Loud Phoenix versus Madara. Eita, não é não. É o Phoenix versus o Kainizin, mano. Que sede, mano. Opa! Ô louco, o Vinix só fica esperando, mano. E aí, Vinix, cadê a treta, mano? Na próxima eu vou jogar assim, Han. Olha os caras, mano. Olha o Vinix. Ah, não, mano. O Vinix tá tirando, velho. Tô ficando sem voz, hein, mano. Vou falar mais de boa agora. Sem voz, mano. Real, minha garganta tá doendo. Eita! Olha o Vinix, pilantrinha. Matou. Agora é o Madara contra o Vinix. E se o Vinix não morrer no gás, né, mano? Ô, louco. Morreu não. O Vinix tá muito lagado, mano. Eita! Que isso, mano? Humilde. Bora, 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 eu quero ver essa, hein? Madara contra mim. Eita. Do que pegar mestre. Ah, não, mano. Olha o Vitor, velho. Bora, bora, bora. Quero ver treta, quero ver sangue. Opa, tomou um capinha de leve? Eita, Vinix, eita. Para de fodar, Melk, para de fodar, mano. Fala tudo, doidão. Assim, agora que eu vi o que você falou. Que isso? Que? Não, é disso do Neno. Do Neno e do King. Ô louco, Madara mais do que merecido, doidão, levou o Buia com 3 kills, mano. Jogou muito, Madara, bravo. Namora nada, que isso? Bora jogar uma rankzinha agora, mano. Chega de sala. Chega, chega, chega. TH, vai jogar, TH? Oi? Vai jogar? Chama aí. Beleza.
Bora jogar uma rank agora, galera. Eu vou ficar na cal do jogo agora, mano. Ô, Suzy, pra tu começar a fazer live, confirmar no YouTube e depois. Sim. E 24 horas pra fazer live. Não, acho que eu fiz no mesmo dia, eu testei uma, não lembro. É que eu chamo Suzy, não, você chama não. Sério? O meu não lembro, eu não fiz não, eu acho. Aí eu apertei pra fazer no YouTube, tá ligado? Foi. Bora, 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 uma vaga, hein, doidão. Quem vai vir? Uma mãe solteira, mano. Que isso? Rank sim, mano. Uma vaga só. Ô, vai lá pra cá do jogo. Dá pra cá do jogo, mano. Eu vou fechar aqui o Discord. Vou pra cá do jogo. Bora. Cá do jogo. Hello! Vamos ver. Chame. Madara, o mito. Madara levou, deu capão, né? Só porque. Madara só porque matou geral. Só que bugou o gelo. Madara passou o rolo em geral. Não tem como, é. Doidão. Olha o Madara aí, doidão. Eita! Ô Madara, você só me matou porque bugou o gelo, senão eu tinha te matado. Valeu. Valeu, tamo. Humilde! H foi de ralo pra mim. FZN, não para de cantar vitória. Vou ter que jogar contra ele. É. Vou jogar agora. Nossa, não sei nem atirar mais, quer ver? Tanto que eu fiquei telando. Não vou nem saber atirar, velho. Ah, agora quem estava atirando sou eu. E a garota deve estar irritada. Eu tô falando da minha vitória. Caralho, só sei que a lenda foi rala. Eita, vamos dar um buiago então. 11 kills? Só 11, mano. Vou fazer 15 kills pra vocês. Fechou. E aí, Silva? Se o TH não roubar minhas kills, eu faço 15 kills, mano. Pulei, você, tô um pouco ocupado. E aí, Silva, mano, seja bem-vindo, doidão. Magnata. Galerinha, bora, falta só 4 likes, mano, pra gente bater 50 likes no YouTube, mano. Fala a tua. Mano, eu não entendo. A Suzy tem 400 inscritos, tá ligado? E só, tipo, pega 10, 15 pessoas. Como assim? Não entendo, mano, isso. Que cadê essas 400 isso? Pessoas? Nossa. Não entendo, mano. Deixa eu baixar o som aqui pra me ouvir a voz de vocês. Pronto, agora eu tô ouvindo. Ô, Suzy, eu não entendo, tá ligado? Você tem 400 inscritos. Cadê essas 400 pessoas, mano? É. Tava desativado, mano. Essa coisa aqui. Os caras vão vacilar. Tem cara aqui, morri. Meu Deus! Eu laguei, não, mano. Para. Não, mano. Vai tomar no rabo. Saco, velho. Já era o brabo. Cadê o cara? Ah lá, mano, a live no lag eu lago, vai entender isso. É a tela, o bravo pra poder... Não, já morre nervosa, logo, né? Eu não vou ficar assistindo não, tô nervosa, mano. Ah, não. É o rage. Não vou não vou ficar assistindo não, tô avisando. Suzy da rage. Não, pelo amor de Deus, velho, como que acontece uma merda dessa, velho? Cadê esse cara, Tá na casa, tá ali, ó. Ah, já vi. Que ódio, velho. Vou matar esse cara, mano, só porque ele matou a Suzy. Tá um cegão nele aqui. Ô, Rage, moço.
Ô, Bui aí, ó. Inferno de porcaria, mano. Lagou e eu saí da casa pela janela. Ah, não, mano. Eu nem apertei pra sair da casa, mano. Ô, Suzy, você tava vendo quem aí jogando? TH. Você perdeu o cabo que eu dei, pô. Não, ó. Foi assim, TH, que eu te matei, pô. Ok, rapaz. Pô, como é que deixou teu nome assim, hein? Oi? Ô, Suzy, o nome desse moleque, Suzy. Eu vi, quando ele mata só aparece FZD. Como é que ele deixou o nome dele assim? Não sei. Ah, velho, só eu tenho esse daqui. Fiz a peste, tem que ficar parte da água, né, tá bom? Tamo uma. 43. Cadê, velho? Como é que faz uma rima, é? A rima do. A rima do King, que era mais da hora. Fica do Sargin lá, Felipe. A rima do King não tem como, mano. A rima do King para melhor. Não, mano, pelo amor de Deus, velho. Além do lagar, eu saí da casa. Eu não tinha saído da casa. Mano, eu não apertei pra sair da casa, velho. O bagulho saiu da casa sozinho pela janela, sendo que eu tava virando pra tirar no cara. Como não ficar revoltada com uma coisa dessa? Fala tu. Na frente de quem? E aí, Gótico, valeu por seguir no Buia, mano. Tamo junto. Tô com nenhum kid, não. Tem gelo aqui também. Tem um só, tem um só. Que isso? Tá comigo aqui, mano. Deixa o like, bebê. Deixa. Cadê os caras? Falta 4 likezinhos, mano, pra 50 likes. Me pode, pô, me pode. Cara, é gelo. Cadê a 4x? Já morre! Tá, tá aqui, TH. 4x aqui, TH. Deu que eu achei. Mano, eu não acho um Scar, doidão. Tem Scar? Sim. Cartinha embaixo ali, pô. Não sei aonde. God Avijão. Como é que é seu nome, mano? God Avijão. Irmão, como é que Avijão? Ele é seu nome assim, velho? Ô, tem a... Tu quer cara? Achei, achei. Marcado. Eita, ali. Doidão. Tem dinheiro não, pro. Agora eu vou amassar, você se liga. Clipa, você vai clipar agora, doidão. Vou clipar nada, eu vou quitar se vocês morrerem. Você vai clipar. Vou quitar. Vai não. Amanhã é 4 horas live no YouTube. PH, o Brabora. Vai fazer live na hora da minha live, vai, pra você ver, viu? Vai fazer junto. Roubar meu público, só vai ver. Eita, doidão. Você é menina, os caras é gado, pô. É, nossa, não, olha o que ele não. Tá falando, gente. Não, não, isso é verdade, tá ligado? Isso é muito verdade. Não é, eu vou mutar vocês, fica quieto. É muito verdade. Mano. Eita, você é da Guilda da Godia, Carlos? Meu bem, irmão. O cara lá pra trás, vem pra cá, vem pra cá. Ah, mano, tá assim. Quem é o TH ou outro? TH. Olha a rima do Victor. Diz aí, diz aí. Deixa eles matar os caras, porque eu falo. Tá, a gente já mandou pra ele. A rima é assim. Calma, deixa eu ter aqui. Opa, olha o capa, moço. Calma que eu já vou falar a rima, mano. Tá demorando demais. Eita! Calma, eles estão se concentrando aqui. Pode ah, falar, não, mano. Mentira, isso? Não tem como, doidão. Emulei de apelão. Você viu? Ah, mano, deu um capa aí nesse maluco. Ele fala assim, ó. Tô na rima improvisada, Suzy, tu é uma gata, uma dor é uma besta, o TH é uma besta. Faz uma rima. Faz uma rima aí pro. Mais brabo de pro FZD, faz uma rima pro SVD aí, ó. SVD. Ô, TH. FZD. Ô, TH, por que você. Por que tu não, você não faz live de noite, tá ligado? Melhor do que. Vou fazer. De noite tá tudo bem. E aí, mano, valeu por seguir hack. Valeu por seguir. Vou deixar o dicionário pra tu entrar na live.
Então, a Suzy faz live de tarde e você faz de noite. Aí o público dela todinho vai pra live, tá ligado? Opa! Já faz aquele gank. De noite, o meu público tá carente, de 3 pessoas. Eita, mentira, galerinha. Amo vocês. Ô, oh, faz que uma isso? Doação de dinheiro aí, pô. Tô precisando. Não tem dinheiro, hein? Tem só um só. Pro FZD. Faz uma linha pro FZD. É o ataque, rapaz. Não faz zoar não, tá ligado? Se tu lá no X1 dos Cri, eu pego. Loca, pode, Melk, pode. Ninguém vai matar. Valeu, Cauã Lima, por seguir no Buia, mano. Tamo junto. Quase 1000 seguidores, hein, doidão? Que isso? Quanto? 1000. Aonde? No Buia. Caralho! Opa! Porra, filho. Boquinha suja. Eita, doidão! Cadê que é assim no YouTube, né, Suzy? No YouTube eu tô quase 1000 também, doidão. Respeita! Obrigadão aí, ó. Só os gados. Só os gados. Que gado o quê, mano? Eu sou bom, o pessoal gosta de me ver jogar. Não. Mano, os gados conhecem o outro, mano. Né? Fala aí. Oxi! Você deu meu TH, mano. Gadão. Os gados conhecem do outro, né, TH? Tô tranquilão. Fala aí, TH. Fala se não é, os gados. Valeu, Mel, que tamo junto, bebê. Cadê minha rima aí? Cadê minha rima? Ele vai fazer sua rima aqui, mano. Vai mandar na improvisação. Ai, eu vou rir muito agora. Improvisação, manda aqui agora. Mata o FZD e vê se não chora. Opa! Não, essa daí tá errada. O Vitor Hugo, falou que ele não é gado não, que ele namora. Caraca, comigo. Deixa aí. Valeu, Carlos. Tamo junto, seu lindo. Ai, cadê meu jeito? Aqui tem, né? Tá no leite apelão. Eita! Nossa, tão bom na hora de emulador, mano. Pra mirar, bugar mira. Nossa, queria. Clipa. Obrigada, clipa. Carlos. Clipa. Opa! Capudo! Clipa eu, vai clipando. Tu vai clipando pra cá. Eita, não vai, mano. Não. Quando eu fui clipar, você nem tá acertando os caras. Fica atrás, pô. Atrás? Aqui, pô. Atrás, aí na tirolesa, mano. Opa, olha o capa, moço. E aí, é o Davi, beleza, mano? Volta já. Eita, tomou uma. Vapo? Não, eu só morri porque pra Suzy jogar, tá ligado? Massou. Voltei no rapidão. Tá bom, mano. Qual o seu nome verdadeiro, FZD? Qual o seu nome, SVD? Fernandezinho da Silva. Aquele que manda lá todo dia na hora que tu fez, todo dia tá. Daniel? Não, Daniel não. Qual que é o seu nome? Todo dia eu tô na live, mano. Eu sei que você tá na live, mas é muita gente, eu não lembro. É Victor. É o Victor, mano. Aquele que tem o boné azul e a camisa amarela da fotinha. Não. Ah, tá claro, vai lembrar. Salve, não. Mano, não tô lembrando. Recordo, mano. Mas tamo junto, mesmo assim. É Victor o nome dele, mano. Faz uma rima pra ele. Salve pra sua mãe Daniele, tamo junto. Linda. Eu mandei hoje de manhã, manda um salve aí pra minha prima, Mia Arregaça. Que isso? Vamos ver se eu... E aí, galera, vocês querem jogar, mano? Vocês querem jogar? Fala é isso aí, Magara. Ninguém viu. Davi, você
Você não tem você, eu acho. Eu vou mandar o link do grupo, mano. Link do grupo. Pera aí que eu vou mandar. Que isso, Madara? Que isso? Ninguém tá vendo nada. Tô vendo, hein, Madara? Só tem 4 emotes, eu falo, não, mano. Valeu, Carlos. Seu fofo. Bora que eu quero jogar, mano. Tá abrindo aqui o Discord pra me pegar. Valeu, mano. Tamo quase com 50 likes, mano. Essa dancinha aqui bora, ninguém bora, faz, bora. Eu faço, então. Ai, eu tirei ela. Só eu tenho essa daqui, ó. Ah, tá. Foi essa a primeira. É braba, essa é antiga. Primeira que eu comprei, mano. Fiquei mó feliz com ela. Só usava toda hora. Qual? Essa daí. Essa daqui? Sim. Essa daqui eu peguei de graça. Eu não, eu comprei assim que ela lançou. Eita! O Gide tá online. O TH disse que ia jogar? Sei não. Sei não. O bagulho tá... Meu Deus, Discord diz filho da mãe. O Discord tá me bugando, velho. Fala tu. Não tá bugando o Discord não, é. Sabe o que é? O Moto G. Ah, mano, tá me zoando aqui. Ah, pelo amor de Deus, Discord. Discord, filha da mãe. Filha da mãezinha. Tive que atualizar aqui. Pera aí, galera, que eu não tô lendo nada, mano. Não jogo de boladão com as coisas. Opa! Deixa o like, bebê. Deixa. Eita. Você tá... Quanto de look você tá no Safael? Do diamante? Até pouco. Porque eu ganhei 130. Aquele lá. Deixa eu ver. 130. Tô com 6. Tô com 130, doidão. O próximo que vem masculino eu vou pegar. Ah, mano, tá me bugando. Para de mandar mensagem, suas filhas da mãe. Pronto, consegui. Finalmente, galera. Mandei. Fechar essa porcaria desse Discord. Mandei o link aí, ó. Quem entrar primeiro joga, hein, mano. Bora, bora, bora. Agora foi, mano. Ah, chegou um cara aí, ó. Bora. Eita, doidão. Ô, o que foi aí, João? O cara não parou só pra mandar um emote, não, né? Tá de brincadeira, né? Vai você parar de falar, Dudu? Porra! Olha a rima do Victor, mano. Tô na rima improvisada. O Victor parece uma garça. Olha isso. Victor, olha só. A sua rima, mano. Não, mano, namora. É só. Tô na rima improvisada. O Victor parece uma garça. E a Suzy é mais linda do que minha namorada. Ah, não, mano. Eita, doidão. Não, não, não. Parece uma garça, não. Nem sou alto. Parece uma garça. Tinha uma mensagem pra ler. Valeu, mano. Obrigada por deixar o like. Tamo junto, é nóis. E aí, doidão? Mano, a FF do... Conta o Google, não. Vai cá. Como é o nome desse cara aí que mandou a rima pra mim? Não, tá, a conta tem que ser confirmada, King. Pra você ganhar as coisas. Como visitante, acho que você... Não, ganha sim. Não sei. Como é o nome desse cara aí que mandou a rima pra mim? Vitor. Vitor? Mano, eu só não vou falar porque eu não quero me xingar, sabe? Valeu, Carlos. Tamo junto. Opa, rima, rei da rima. Rima, respeita. O João tá na live? Tô vendo. Não tem dois telefones, não. Mas só que você tava na live ou alguém te chamou? Eu tava na live, entrei pelo link. Ah, tá. Não chamei não. Opa. Tem um cara que o game 500 me metralhando. PHP 40.
Ah, não, ele pegou a com 40. Socorro, socorro, me acorde. Gente, eu tô sem arma, eu tô rindo, calma. Não. Meu Deus do céu, corre. Cadê ele? Eu tô jovem demais pra morrer. Oi, socorro, mano. Opa! Vou morrer. Já morreu, vem pra cá. Olha que cara que é atrás. Não, morreu não, doidão. O cara tá um tiro aí, capô. Opa, você perdeu a pelona. Não, socorro. Acabou minha bala, mano. Não. Eu vou morrer pra salvar os outros, quer ver? Tomou capa de 1.500, que isso? Ele não tá. O SUS tem canada da. Não. Onde? Mandaram. Você disse que ele tava um tiro, não, mano. Ele tava um tiro, se ele tava dentro. Uma arma, velho. Eu quero uma arma. Mano, ele tá com que arma de rush? Que arma de rush ele tá? Ele tá com a MP40. Ixi, sai de perto. Já foi, já. Ou outro, mano, vou tentar tentar com a linha, mano. Mano, culpa do cara lá, mano. Castelão. Eu quero uma arma, velho, na moral. Segue esse otário, Silvio. Ah, mano. Vou chá de PC. Peguei uma arma. Ele ficou cego, eu acho. É arma de plágio. Eu vou entrar aqui, vou morrer. Ai, tava deitado já, mano. Eu nem vi, fala tu. Não, cara, que vacilo, mano. Gastei um gel à toa, pá. Não. São de brincadeira com a minha cara. Eu morri por culpa de Dandara, esse vacilo. Não. Tava um. Aí, gelou aqui, tchê. Eu dei 20 mil. Opa! Sou mobile, mano. Valeu por seguir, ele mano. Ele usou a Loki, mano. Mano, ele não tava com a Loki, ele tava com a Loki. Galera, não grita não, mano. Deitei. Então, calma. Nossa, eu correndo com a arma na mão, sem ver. Culpa, tanta culpa da SUS também. Ouvindo. A SUS não quis me ajudar, mano. Não, quase que eu me matei pra mim te salvar, fião. Preciso. Eita. Me agrediram. Eu pedi ajuda e a SUS não foi, pô. Me agrediram. Tamo junto, mano. Deixa eu ver aqui o chat, que eu tô só aqui. Eu tô no aberto sem olhar pro jogo, me ajuda. Chega aí, Madara. Ô, Suzy, você tá no Discord, ligado ainda no Discord? Não, tô no Discord não. Cadê as pessoas? Preciso matar. Se tivesse, tá ligado? Eu vi lá no chat e ficava lendo, tá ligado? Tem cara. Tá onde? Na casa? Ele me dá um tiro. Na casa do Gil. Ele te deu um tiro, corre. Ele me deu um tiro. Meu Deus. Não está aguentando esse moleque, velho. Tá dentro da casa, né? Vou rushar. Quero nem saber, vou rushar. Apesar que você é boa pra rushar. Sou boa pra rushar. Mano, eu lotei na cara do cara, mano. Na frente do cara. Na cara do cara. Não, tu a sua voz tá igualzinha pra voz do Google, né? Na moral, não tem como. Que não. Isso? Google? Deixa você lá, está entrando numa rua perigosa. Por favor, vira à direita. Eita, doidão. Vamos puxar a casa. Puxar da morte, doidão. Vou tentar imitar a voz da Suzy aqui. Siga reto. Siga reto. Oi, tá direita, eu estou mandando. Eu sou o Google e eu sei de tudo. Galera. Vira à direita. Vou imitar a voz da Suzy agora, ó. Opa, olha o Google Moço. Salve, Isaac, tudo bem, mano? Seja bem-vindo, mano. Se inscreve salve, no canal, Isaac. Deixa o likezinho. Salve, Isaac, tudo bom? Opa, mano? Deixa eu ler aqui o chat. Porque vai, João, vou fazer live. Eu tô aqui na porta, Suzy, venha pra como cá, assim? Seu medroso. Puxa de bocão, já. Bora, Suzy, olha aí os caras matando, Suzy, corre. Para de gritar no meu ouvido, mano. Eu. Madara, papão! Nem atirei no cara. Papei não? Nem atirei no cara, papão! Nunca nem atirei também. Para de papar minha kill, mano. Eu vou andar sozinho, vocês são muito papão. Ah, não, deixa o gelo aqui pra mim, por favor. Eu vim gelo primeiro, eu não tinha mochila. Vem cá, saladrão. Bora, vamos pra cima. Pega ela, bora. Bora, vamos pra cima, rapaz. O João! Pode ficar, vá. Ô, João, toma já, ô, João.
Tá parecendo o Miguel, tá parecendo o Miguelzinho da live. Chega aí, Madara. Ele tá parecendo o Miguel. Madara, o cara mais foda do mundo. Bota, bota, me explica o negócio de novo da conta. Vou comer o cogumelo. Kinga, eu não entendi a sua pergunta, mano. Pergunta de novo pra mim ver se eu entendo agora, velho. Não entendo nada, vai comer, Madara. King, fala direito. Vamos. King. Eu vou descer aqui pra... Poxa, alguém levou tiro? Eu levei. Eita, o cara me deu um capão, velho. Capão invisível. Olha a mina, rapaz. Cuidado. Pega a tirolesa. Olha a mina, desce na tirolesa. Olha a mina, desce na tirolesa. Opa! O Mika vai... E, véio, eu já matei a Suzy, mas eu não tô lembrado, não. Ela... Olha, não. Ô, Suzy, tô mandando aqui no chat, assim, ó. Suzy já é casada e tem dois filhos. Já tô mandando aqui no chat. Quem? Tem respeito, não, mandaram aqui no chat. Que é isso? Mandaram aonde? O que está acontecendo no chat aqui? Eu não tô vendo, não. Ô, Suzy, quer bala de AR, Suzy? Aqui eu tenho 400 balas de AR. Tu quer, sim? Quero. Tem cara ali dentro. Olha o cara da aí. É do Skipinho? Não, dentro do Skipinho, não. Frente do Skipinho. A casa de madeira dos Estados Unidos. Ai, meu Deus. Calma, meu fone. O ataque dos cachorros. Agora eu vi. Suzy, você tem cara de ter aqueles cachorrinhos, aqueles pugzinhos. Nada, vira lata que eu tenho. Nossa, mano. O cara tá aqui, tô sem... Minha mãe, ela tem um chihuahua, chique, mini, moni, meribori. O cara tá solo, sobe comigo, tá solo. Solo, caramba, é dual. Vou fazer até um squad. É dois, então vai. Bem, eu só não sou porque eu tô de coletivo. Você tem cara de ter aqueles cara. Você tem cara de ter aqueles bugzinhos, mano. Na moral. Não tenho, não. Peraí que eu já respondo o chat, mano. Sabe o bugzinho da Loud? Tropa, eu vou. Tropa, eu vou trancar essa porta e vocês sobem, beleza? O cara tá de idoso, sobe não, doidão. Sobe, eu tranquei. Não! Desceu. Mata. Ai, Joana, só se. Eita, pro play! Pro play coisa nenhuma, não. Me matou porque eu fiquei parada. 12 nova lixo. Olha, era um trio, ó. Toma na bundinha. Deixa eu ler aqui agora. Ó. E aí, João Augusto? Mano, você tá fazendo muito barulho, mano. Para, fala menos, gente. Meu ouvido tá doendo, mano. O headset é muito alto. Ah! Tô irritada, mano. Deixa eu ver. Você é casada? Não, tá doido? Casado tem dois filhos? Deixa eu ler a pergunta do menino aqui. Lembra que eu falei? Me mutar, mano, pelo amor de Deus. Fazer outro squad. Só de raiva. Eita, doidão. Vou chamar o Madara. O FZN. Salve, Kaique. As beleza, mano? Caras, deixa eu ler agora a pergunta. Lembra que eu tinha falado que minha conta... Caramba, perdi a pergunta. No FF era logada no Google. O que aconteceu? Ganhou o prêmio mesmo. Ganha sim, mano. Acho que ganha sim. Mas é uma coisa bem básica, se eu não me engano. É só uns ouros. Não lembro. Uns tickets. O importante é você logar a conta, mano. Pode sim, João. Eu vou mandar aqui o link do grupo, mano. Oi. Só vem, uma vaga. Opa. Deixa eu moral, vou dormir com a voz do João na minha cabeça, velho. Não, mano, na moral. Gente, eu não tava ouvindo. Estourou os ouvidos, doido. Eu tinha mutado, mano, tava muito barulho. Não pode haver a falar de mim. Ô, mano, no X1 dos louco, eu só não te matei, tá ligado? Eu apertei, sabe? Porque embaixo, você morreu, eita! Farpa! Então, eu fui apertar, eu apertei ali, pô, sem querer. Foi. Eu te matei que hora, velho? Oi? Ganhei 3 no X1 dos primeiros. Não, mas que hora, pô? Foi no... Entra pelo link, mano. Primeiro ou segundo?
Foi, valeu, não. King, tamo era, junto. Era, tinha 4, tá ligado? Aí tava, foi, tu fosse o penúltimo, foi o penúltimo, foi o último, não. Alguém o vai entrar aí, mano? Foi o penúltimo que eu troquei. Foi o penúltimo, o penúltimo. Deixa eu abaixar o som das vozes, tá muito alto. Eu agachei, tá ligado? Eu apertei na katana, fiquei dando, tá ligado, cansado no chão. Valeu por seguir, foi, meu boia extreme, tamo o junto, Godo, mano. Então. Ai, aí, galerinha do YouTube. O meu gelo é em cima, então, meu é. Falta 30 likes. Já vi essa live do Nobru. Mano, ajuda aí, tamo junto pra nós. Já vi essa live do Nobru? Opa! Uhum. Essa configuração é igual, quase igual a dele, doido. O gelo é embaixo da mochila. Vai vir TH, vai ajudar, não, mano? Gelo. Fala tu. Mais fácil pra mim, doido. É costume. Tem então, vaga, tem vaga. Meu gelo tá 100%. Se não fosse aquele negócio, nossa, mano, eu tinha jogado um gelo. Tá ligado, TH? Uhum. Opa, opa. Mano, ele veio de tô bocão, com o Ricardo, ele. Ah tá, mano. Foi uma na cabeça dele. Então deixa, a mano. A Suzy sumiu, pô. Foi isso. Deve estar falando com o chat. Respondendo o chat. Salve, Edson. Beleza, mano? Tá tentando entrar? Não tá conseguindo? Mano, esse chapéu assim do primeiro pera, passo. Pera, João Augusto, por seguindo o Buia, mano. Tamo junto. Esse chapéu aí, doidão. Vamos com o chat, pô. Opa! Esse chapéu aí, que assusta. A galera que tá chegando é agora, massa, mano, doidão. Se inscreve no canal, doidão. Deixa o like, bebê. Acompanhado, meu colega tem, essa roupa aí. Não. Valeu, mano. Falta um likezão só, hein? Só um like, mano. Só esse chapéuzinho desse. Bora! Se inscreve no canal, mano. Cara, na época da barbinha aí, tá ligado? Essa barbinha que ela tem, era muito pegado, só que eu fiquei fora, pô. Já tem, Vitor. Eu postei lá na página do Facebook. Nossa, massa, ali foi em evento. 5, tá lá. Recolher doce. Eu já fiz o grupo do WhatsApp. Ah, lembro. Caraca. Bora. Nessa época eu nem jogava ranqueado dele. Bora jogar, mano. Tava na casa da minha namorada e fiquei pra lá, pô. Nem deu tempo de jogar. Opa. Não pode parar, né, Vitor? Senão a gente não ganha like, mano. Opa, batemos 50 likezão, Mitos. E aí, Dentinho? Beleza, mano. 2 horinhas de live, não tem como, doidão. Ô, geral, tem essa barbinha boa aí. Fala tu, fala eu, tu. Eu fico bem. Ô, Suzy, seu primeiro mestre foi 7ª temporada, não foi? Foi. Pode ser. Caraca, eu nunca peguei aquele mestre. Ô, na moral, aquela temporada lá, velho, era o caralho pra jogar, tá com estresse. Deus me livre, aquela temporada era muito hype. Muito quitador. Nossa, uma vez que eu entrei na partida com 20 pessoas. A gente quase ganhou a partida e ainda perdeu um monte de ponto. Tu ficava em segundo, tu perdia 20, 30 pontos, velho. Perdia. Que nada, tem time, já temporada. Peguei mestre, mano. Agora é só o Shadão do mal. Opa! Eu peguei mestre, velho. Eu nunca peguei mestre, né, mano? Eu tô pensando em fazer um pano inscritos, mano, em live. 10 on, pagar 10 on pra entrar nesse quarto. Não, mas aí vai ter regras, tipo, só quem tiver Dima 4 ou Dima 3, tá ligado? Só quem tiver. Aí vai jogando. Oi? Nada. O cara passou direto. Eita! Pezão! O cara deve jogar sim, no. Sim, seja bem-vindo. Cara deve Betinho, jogar tamo no junto, Moto G. Esse cara deve canal, jogar no Moto G. Ô, oh, tá tirando o Moto G, pô? Joga no Moto G, pô. Qual foi? Direto pra Suzy aí. Eita. Não, mas. Não, Moto G, não. Não, mas a Suzy jogava o fim do Moto G. Nem sei, mas jogava. Deve vir jogar, jogo, né? Olá, jogar no Moto G. Lógico, filho. Eu sempre joguei muito. Nunca joguei ruim, não. Que isso? Que isso? Primeira partida que eu joguei, eu matei 8. Bot? Sim, não, outro bot, mano. Mas pra quem nunca não sabia nem clicar, tá matei ótimo. 8 e debuiar. Eu também. Não. Eu nunca tinha jogado jogo de tiro. Ah, ó, tem cara na frente. Eu jogava GTA, tá ligado? Sabe aquele GTA do PlayStation 2? E você falava, nossa, igualzinho. Eu jogava, eu falei, eu tava um dia, tava na Play Store, tá ligado? Vendo o jogo, tá ligado? Aí apareceu, do nada apareceu esse jogo aqui. Eu peguei e falei, ah, vou jogar, né? Beleza, Dentinho. Não tem nada pra fazer aqui, não. Opa. Tem cara lá embaixo, ó.
Vem que é foda, me pegou nas costas. Filho da mãe. Deixa eu lá embaixo. Oxi, papai. Ah não, papai me aqui, o desgramento, filho da mãe. Filho do rapo tempo. Eu tô sem. O cara me viu. Filho do rapaz. Filho de uma boa mãe. Putz, mano, deixa eu apressar isso aqui, senão eu não vou conseguir matar ninguém. Mano, tô mó no tem desafio lixo, pra você, mano. Só matar com um tiro na cabeça. Caraca, tá opa! Beleza, tá mano. Deixa mano, eu. Mas eu tenho que achar arma que eu goste antes, senão não dá não. Tô jogando mó ruim, mano. Tô fazendo nada direito. Calma aí, mano. Cara subindo. Ô, Suzy. Ele é famoso, ele é bom. Ah, não, mano, bugou. Drop 40 aqui. Bugou essa cadê? Bosta, mano. Ai, meu Deus, travei na porta. Mano. Tem que caçar duas novas. Corre aqui, corre. Eu vou de P90, corre, mano. Tocou, vê. Pera aí, mano. O cara tá vindo, Ele tá vindo aqui. Tá onde? Tá onde? Sabe ali a garagem? Entrando na garagem. Na garagem. Ali. Opa! Oh. O famoso, trilhante, esquece. Na hora que a gente chegou, eu morri, mas não. Melhor ficar telando, aprendendo a jogar ali. Já foi uma, hein, mano. Me desafiaram a matar só com um tiro na cabeça, velho. Olha lá, cara, lá em calma, cima. Calma. Capão. Se você mirar, você dá um capão nele aí. Ele tá. Tá só a cabeça, calma nem só o cu. Calma, dele não. Tá onde? Cuco. Tem outro onde? Eu só tenho aquele lá. Caça o quarto aí. Só no coquinho. Simulador não, mano. Eu sou... mobile. Parece emulador. Sou mobile e bato de frente com qualquer um. Eita, suja pelana. Deixa eu lá, querido. Olha lá, olha lá, olha lá. Deixa. Na caça de foda. Onde ele tá? Na... em cima? É, na caixa de repórter. Calma aí, tô rilando, mano. Deitei. Tô rilando. Rilando na parede. Olha o outro aí, ó. O outro tá junto. Tu aí, subiu nas suas costas aí, mano. Aí, ó. Sobe, doidão. Vai, Suzy, pulou. Dá licença, mano. Atira, mano. Atira, pelão. Honra o seu nome, apelão. Não levantou não, mano. Não. Eu não tô vendo o cara, mano. Meu Deus! Me agarraram no gelo. Foto. Alok. Não tenho. Sério, mano, ela atirou. Ó, oh, o cara atrapalhou pra caramba, tô na frente. É, esse. Como é o nome dele? É Pérez, não, mano. Quem é que bota o nome do Pérez, não? O Pérez ficou na frente, mano. Olha lá. Não puta que julgar. Que... mano. Tchau. Valeu, Dentinho, tchau. Tamo junto, mano. Não, valeu, pelo amor de Deus. Vou dar uma saída aqui, valeu. O quê? Dá uma saída aqui, pô. Beleza, mano. Beleza, valeu. Mano. Sai do jogo, mano. Valeu. Bora. Quem vai vir? Eu vou mandar o link aí pra vocês entrando, mano. Beleza. Caraca. Mano, o som do jogo tá muito alto aí. Fala pra mim. Mandaram meu parceiro, mandaram. Sai, opa, já mara. Entraram. É, já entraram. Não, Matos bom, mano. Oi? Vambora. Arcanjo. Bora. Oh, meu Deus, gente. Deus. Tá de brincadeira. Eita! Bora, mais um rochadão da morte. Uma bateria, essa vai ser a última.
Mais de 2 horas de live, doidão. Vamos ver quantas horas de live aqui. Ah, tá, ok. Deixa eu ver. Eita! Não tá aparecendo. Ixi, né? Tá normal. Beleza, Vitor, tamo junto. Emulador nada daí não. Tá louco pra jogar, Melk? Tem um Melk aqui. Não, vamos dar buiá agora, finalizar com chave de ouro, hein, mano. Dá caldo de buiá agora, caldo buiá. Caldo buiá, beleza, caldo buiá. Eita, caldo de buiá, mano. Melk. Nossa, o que tem gente pulando aqui, mano? Ninguém pula aqui. Os caras tá pulando. Foi você que pulou, você é a primeira. Ah, tem cara pulando. Pessoa... Ah, entendi. Eu entendi. Tem, mano. Eu entendi que alguém passou a calma. Caiu primeiro. Nossa, peraí. Que susto. Olha lá em cima, lá na frente. Mano, tô sem arma. Opa, tô de P40, tudo certo. Eu tô de katana. Eita, mano. Doidão. Tá onde? Estão tudo lá na menina. Acabou o Goku, morreu o Saitama. Então já foi de ralo. Calma aí, Suzana. Tem lá em cima, ó. Em cima da casa L. Em cima da casa L, beleza. Isso. Pera aí. Tô... Quero que ele dê a cara, mano. Putz, mano. Levei ele lá de cima. Pera aí, deixa eu arrumar aqui o chat. Eita! Clipada dos inscritos. Putz. Esquece. Não é que eu tô sem ideia não, mano. É que meu foco agora desse YouTube aqui é live, mano. Não vai ser vídeo, não. Ah, mano. Ixi, poxa. Você vai morrer. Tô sem nada de já vida. Já derrubei um. Vem. Ai, socorro. Opa! Deixa eu pegar a coisa. Tá ligado, mano? Oxi! Lá em cima. Bugadovski. Olha ali. De brincadeira, doidão. Já matei. Oxi, tô travado. Eu tô travado. Ai! Parece que eu tô deitado. É assim aqui. Que você falou que você me mata, mano? Ih, doidão! Eu tô que travado, Suzy. Mano, tá parecendo que eu tô caído. Já morreu. Eu morri? Morreu. Mano, eu tô travadão. Eita, só capa que rola, mano! Aí, voltou. Segue de volta. Boa. Morri, legal, beleza. Mano, deixa o like aí, mano. Pra Suzana Pro. Suzy Pro. Que isso, Suzy? Que isso? Suzana Pro. Ô, louco, e esse loot aqui? Doidão. Eita. Meu. Deixa eu lembrar seu nome. É Suzane Carvalho. O segundo nome é Carvalho. Suzane Carvalho, isso aí. Agora o resto não sei. Opa! Preciso de uma bolsa. Agora Suzy Solo vs Squad, doidão! Tem um cara aí pra cima, né? Eu vi, eu acho. Me derruba aí. Tô de grossa. Bota a boca ter na grossa. Sai fora, doidão! Que isso? Gelo. Põe gelo, mano. Ô, moeno. Deixa eu achar eles pra eles verem se eles vão. Lá na Torre Eiffel. Tem embaixo também, acho. Ah, esse daí é esperto, ele não fica parado, não. Ele é um mongão, né?
Acaba pra tirar a parada do cara. Ah, um croqui. Isso, mano. Ah, sem colete, é isso. Ó, tem outro aqui, ó. Ele atravessou, olha aí, olha aí. Eu vi. Ah, mano, pelo amor de Deus, velho. Oh. Mano, vou dar um toque em 30 cara. Luxo, não tinha um colete, para. Mano, vou chamar esse cara de hack. Que saco. É, só de raiva. Ah lá, mano, já tinha passado o cara e não levei capa. Pelo amor de Deus, eu tava do outro lado. É muita mentira esse jogo, mano. Delay de dano é um absurdo. Aí, galerinha, eu vou finalizar a live, mano. Sem bateria já. Eita, doidão. Valeu, mano. Tamo junto. Aí, galerinha, eu vou finalizar a live aqui, mano. Tô sem bateria já. Já tá tarde também. Nobru vai começar a live dele, né, mano? Quando o Nobru começa a live dele, esquece o resto. Tamo junto, é nóis, doidão. Até amanhã que tem live todo dia. Não esquece. No Face, 10 horas da manhã. E no YouTube, 3h30. Tamo junto, é nóis, bebê. Opa!